Ora bom, onde é que está? Alguém tem alguma ideia onde é que pode ser? Eu acho que se calhar está ali atrás daquele corrimão, talvez atrás daquela porta. Eu não sei, pá, isto é uma grande confusão. Isto é uma grande confusão, pá. Isto é uma grande confusão. Eu não consigo, pá. Não faço ideia onde é que... Tem mais ninguém está a ver, pá. Não percebo onde é que está, pá. Isto é uma grande confusão. É impossível. É impossível. É impossível, pá. Não dá. Não dá. Eu não estou a ver. É muito confuso. É muito... Está ali! Está ali! Está ali o homem! Está ali o homem, pá. Está ali, pá. Está ali. É isso. É isso.